O Caveira, ele tinha um Hulk, ele tava indo Dois fazer o gemas. segundo gancho, tinha dois. Dois gemas. Caralho, velho, você ama interromper as pessoas? Eu Sim, igual você ama fazer piada ruim, cara. não faço piada, velho. O que você faz então? Ah, não! Ah, não, parou, parou, parou. Foda-se, vai Não, não, tomar no cu. não, não.